Então, pessoal, tá aqui, olha, de domingo aqui no Parque Ecológico Saburo Nayama, as famílias chegando ali, ó. Família chegando com as crianças, olha aí como é bacana aqui, ó. Parque Ecológico Saburo Nayama, tem piscina no domingo, né? Funciona das 9 às 16 horas, de quinta a domingo, ó. Mais carros chegando aí, ó. Beleza? Vamos mostrar aqui como é que funciona no domingo aqui o Parque Saburo Nayama, em Itaguatinga. Beleza? Joia, aqui a gente tem uma nascente, como eu já mostrei essa nascentezinha aqui, ó. Nascente joia, gente, ó. Tá? Então tá aí, os carros podem ficar estacionados aqui fora, não pode entrar com o carro lá. E aí, mais chegando, mais carro aí, as famílias chegando ali, ó. Beleza? Vamos conferir como é que é, né? Eu morava aqui perto e não sabia, nem eu mesmo sabia, né, gente? Olha aí, pessoal, lá de cá aqui a gente tem aí os churros, né? Os churros do rapaz aí, só esperando. Ó, os carros ficam estacionados aqui, fica seguro, viu? É tranquilo, ó. Beleza? Olha aí. Olha esse carrão aí, show de bola. Então tá aqui, ó. Parque Ecológico Saburo Nayama aqui em Itaguatinga. Vamos mostrar aqui, ó. Como é que funciona aqui no domingo, né? Tá aqui, ó. Olha aí, pessoal, ó. Aqui é a entrada, beleza? Aqui é a entrada, ó. Não sei se tem que... É só entrar. Tá aqui, atividades proibidas tem aí, ó. Já informação aqui na entrada do parque. Olha aí, pessoal, ó. Segundo a mulher, diz que tá cheio o parque, né? Olha aí, ó. Aqui é já a descida, né? Aqui é a entrada, ó. A entrada do parque. Olha aí, ó, as matas aí. Beleza, aqui tem os bebedouros. Show, né? Então, vou mostrando aqui, ó. Parque Saburo Nayama. Aqui é o local onde se caminha, faz as caminhadas, ó. Legal, né? Ó, muitas árvores. Aqui é tranquilo, viu, gente? Sai o sol e nubla um pouquinho. Sai o sol e nubla um pouco. Mas tá aqui, ó. Show de bola. Bacana. Ali é o local onde é a administração, né, do parque. Olha, muita gente aqui, gente. Eu pensei que não dava, não, né? Aí, ó. A população tá vindo, sim. Aqui, ó. Parquinho para as crianças. Ali é um viveiro. Viveirozinho, como eu já mostrei. Vamos mostrar aí, galera. Olha como é que tá aí, ó. Parque Saburo Nayama, domingo. Mas é tudo pra lá. Olha aí, galera. Olha como é que é aqui. Funcionou domingo. Parque Saburo Nayama, em Itaguatinga. Beleza? Local bacana pra fazer uma caminhada, ó. Show de bola, né? Aqui a gente tem pontezinha aí. Local já de início das caminhadas, né? Tem outra entrada ali à frente já. E é isso aqui, ó. As piscinas lá, ó. Ó as criançadas. Criançada lá tomando banho na piscina. Vim conferir, vim tomar banho, vim jogar uma bolinha. Então tá aí, ó. Ali tem as quadras, né? Os brinquedos que as crianças já estão... Já estão usufruindo lá dos brinquedos. É bem bacana mesmo, hein? Show de bola, ó. Tá lá, ó. Pessoal fazendo piquenique lá de baixo. Então, Parque Ecológico Saburo Nayama aqui em Itaguatinga. Beleza? A família chegando. Mais família lá chegando, ó. É tranquilo demais. É pertinho aqui. É do lado da... Aqui dos lares de acolhimento aí, a mulher e os velhinhos, né? Lá dos velhinhos. Então tá aí, ó. Pessoal aí, ó. Os brinquedos. É tranquilo, ali mais gente fazendo piquenique lá. O Flamengão aí que foi. Rapaz com a camisa do Flamengo que foi. Né? É do esporte, gente, é do esporte. Esporte Recife, valeu, parceiro. É Esporte Recife, viu? Flamengão ontem ficou em terceiro lugar, né, gente? Terceiro lugar, então tá aqui, ó. Parque Saburo Nayama. É que a camisa do Esporte Recife é bem parecida com a camisa do Flamengo, né? Olha aí, galera. Olha a piscina aí, ó. Ei, não paga nada, viu? É tudo de graça aqui. É só você respeitar aqui as normazinhas que tem aqui dentro. Mas você entra, né? Nada pago, é tudo grátis. Olha aí como é que é, ó. Aí funciona, ó. A piscina é grande, viu? Enorme a piscina. Então funciona das 9 às 16 horas aqui. Parque Saburo Nayama, em Itaguatinga. Né? Deixa eu mostrar pra ali. Olha aí, ó a quantidade de gente aí, né, gente? Deixa eu só fixar aqui, ó. Muita natureza boa, mais gente chegando ali.
Beleza. Tem lugar onde você ficar, tem muita sombra, tá, ó. Tem aqui essa casinha, tem ali onde você pode fazer os piqueniques, os locais. E aí, ó, mostrando aí as piscinas. Olha aí, pessoal, as piscinas aí, ó. Tem a piscina das crianças do lado de cá e a piscina dos adultos do lado de lá, né? Olha. Ó, piscina das crianças e a piscina dos adultos do lado de lá. Beleza? Filmar de longe, que é pra não ficar mostrando o povo, né? Aí, ó. Parque Saburo Noyama, domingão aí. Domingão da família, né? A família vem aqui se divertir, ó. É bem bacana, viu? Funciona das 9 às 16 horas de quinta a domingo. Quinta a domingo pode vir aí, ó, com a família, com as crianças. Tem quadra para brincar, tem uns brinquedos ali também. Você pode fazer o piquenique aqui. Acho que não é proibido aqui, é proibido bebidas, né? Não traga bebidas, porque é proibido. Tem as normas aqui, as leis. Então é proibido bebida. Não venha para querer beber nem botar som alto, porque não aceita aqui. Beleza? Não aceito. Então, isso aí, só para tipo de informação, já tinha feito o vídeo e disse que ia mostrar no domingo, tá aqui. Valeu, galera!